I'm about to turn the beat up, the BB up. Salve rapaziada, começando mais um vídeo juntamente com vocês. E bom galera, no videozão de hoje trago mais um videozinho top aqui pro canal. Tô gravando essa abertura logo após o vídeo. Acabei de gravar o vídeo, então mano, deixa já seu like aí, se inscreve no canal porque é vídeo de playlist. E essa playlist foi cabulosa, vários alarmes sendo disparados, então também tá top. Infelizmente eu tive que dividir o vídeo em duas partes porque ficou um vídeo muito longo e eu não queria prolongar tanto pra vocês. Vocês comentaram bastante e eu estou muito feliz, cara, muito feliz. Então, mano, já comentem nesse vídeo, todos os vídeos de playlist, vocês podem comentar todo tipo de música que vocês fizerem, porque isso virou uma série do canal. Muita galera tava pedindo e eu fiz essa série, playlist dos inscritos. Qual música vocês querem que toque, dispara alarme, faz tudo no saveiro? Mano, vocês que comandam esse canal, então tô muito orgulhoso de vocês. Demorou, rapaziada? Então, mano, bora pro vídeo que vocês vão curtir, eu tenho certeza. Thank you.
já regaram meu sofrimento. E hoje em dia, parceiro, a dose de Xandão rega o meu sucesso. Thank you.
principal, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o likeão aí, se inscreve no canal e tamo junto, mano. Lembrando, deixa sua música aí que você quer que toque no próximo vídeo de playlist aqui no canal, que eu vou estar tocando aqui pra vocês e deixando o seu comentário aí na tela. Demorou, rapaz? Espero que vocês tenham curtido de coração. Comentem aí, se inscreve, ativa as notificações pra ficar por dentro de tudo e deixa seu like. Demorou, rapaz? Valeu, falou, tchau! I am on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that